Mão no ar da tua sala de aula, deverás levantar se quiseres falar. Mão no ar, se tens algo a dizer, é o que tens de fazer, yeah, yeah, yeah. Tua mão levantar. Tudo a falar ao mesmo tempo, ninguém entender nada. Então se tens que ao professor falar, primeiro pões a mão no ar. Oh, mão no ar. E já sabes porquê, porque o teu professor assim vê que tu queres falar. Há muitas alturas na aula em que tu pões a mão no ar. Quando alguma coisa queres perguntar, ou quando queres que o professor te explique alguma coisa que não chegaste a perceber, ou ainda quando queres pedir para ir à casa de banho, primeiro pões a mão no ar. Oh, mão no ar, e já sabes porquê, porque o teu professor assim vê que tu queres falar. Bum, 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 bum